Fica emocionado quando a gente é sorteado. Receber a coroa, a gente emociona. É que, como de costume, todas as madrugadas a banda de couro sai festivamente pelas ruas e é recebida pelo imperador, uma mesa farta de quitandas e muita coisa gostosa, para comemorar o início dos festejos da novena e da festa. Como filho de Pirinópolis, resgato essa tradição há muitos anos. Para mim é uma coisa fantástica. É a coisa mais linda que eu já vi na minha vida, a festa do divino. Isso aí fortalece o espírito da gente. A felicidade, o prazer, é maravilhoso. O imperador é fazer a festa. Eu tenho a minha casa, a minha casa está disposta ao povo, e vem o pessoal trabalhar, e eu vou arrumar a barraca, igual estão fazendo aqui, né? Fazer os doces, fazer as comidas. E servir os cavaleiros e um pouco da comunidade que couber na casa. Depende de nós, cavaleiros, para fazer uma boa festa, a gente faz. A gente canta, a gente toca viola, a gente bate catira. E toda festa a gente fala, essa vai ser a melhor festa do ano passado. Porque a gente dá a alma, dá o coração para fazer uma boa festa. E o que a gente faz bem feito. Nós somos 24 irmãos, 24 pessoas que faz a festa ter o calor que ela tem. E a nossa festa é a número um. Deus pague o belo lã. A gente está recebendo muita ajuda aqui dos amigos nossos, da comunidade aqui de Pirinópolis, pessoal tudo aqui, todo mundo com boa vontade para ajudar. E hoje, graças a Deus, já tem umas
umas 60 verônicas prontas, tem umas 2 horas de prazo que está fazendo, né? Desde idade de 6 anos já conhecia fazer verônica, que meu tio foi festeiro uma época. Agora, de pegar a direção, foi de uns 8 anos para cá. Porque sempre as minhas companheiras iam falecendo, assumia, e eu ajudava sempre as pessoas que sabia. O processo é você colocar a água com o açúcar no tacho. Aí você arruma a clara de ovos, bate bem na água, coloca dentro daquele tacho e leva ao fogo. Ali põe o limão. Cada quilo de açúcar eu coloco 1 colher de chá de limão. E vai ferver. Então ele sobe as espumas, você vai tirando a espuma, bota a água e sobe a espuma de novo. Vai espumando, como fosse uma rebaixa, uma produção de açúcar. Aí depois que estiver bem limpinha, a gente coa, põe numa vasilha grande. Dali a gente vai dividindo os pontos, certo? Igual tá aqui. Para produzir o doce. A hora que tiver o ponto ali, na pedra que viu, tirando o ponto na água, ele vai para a pedra que contém um gelo. Que é o gelo dá o pacto no melado fervendo, quente. Então ele dá aquele pacto para não açucarar. Se pôr numa pedra quente, ele açucara na hora, nem sai do melado da pedra. Chegar aquele ponto. Quando aquele ponto ficar rendado, eu trago para a mesa, faço aquele pavio que chama. A tradição antiga é pavio. Agora, depois do pavio arrumadinho, a gente corta. Tamanho certinho, só algumas que fica maior. A origem sempre, toda a vida a gente viu falar que ela veio de Portugal. Esses docinhos eram só para quem vestia de branquinha, as crianças, as mocinhas, eram os doces da Virgem. As Virgens são as crianças que se vestem de branco para acompanhar o cortejo do imperador. Então, como agradecimento a esse acompanhamento, essa procissão que eles fazem, o imperador agrada as crianças com doce, que é essa verônica que nós fazemos. E a quantidade de jovens que já trabalha nisso aqui, tudo aprendeu comigo. Que eu pego eles com 5 anos. Então é uma tradição que se um morreu, o outro assume. Agora que eu tô vendo como é que faz, eu nem sabia, imaginava como é que fazia, não. A gente que mora aqui em Pirinópolis já vê como uma tradição. Que vê uma verônica, geralmente só vê ela de ano em ano na festa divina. E ficou marcada, não sabia como fazia. Aprendi esse ano, aprendi um pouco tarde. Já comi várias verônicas, já saí várias vezes de virgem. É ótimo estar aqui no meio de tanta gente jovem e senhoras que já sabem fazer, poder ajudar na festa divina, que é a festa aqui. É feita do povo para o povo. Ninguém faz ela sozinha. Se eu morrer, meus filhos, eu quero toda a vida dentro dessa tradição com o Espírito Santo. Uai, igual a Terezinha, eu também posso ir para a tradição e ensinar a fazer. Na sombra de uma paineira encontrei um passarinho.